Olá, sejam bem-vindos ao canal Fé, Amor e Oração. Nesse domingo, nós estamos comemorando a Páscoa. Páscoa é sinônimo de renascimento, de renovação. Por isso, hoje eu vou falar com vocês um pouco sobre a renovação da sua fé. Se você é novo aqui no canal, não esquece de se inscrever e deixar o like nesse vídeo para que mais pessoas sejam atingidas pela nossa palavra. Todo cristão pode enfrentar em um momento em que tem a sua confiança em Deus abalada. Em determinados momentos, quando passamos por alguma situação de dor ou de desespero, surge em nós uma sensação de abandono ou de desamparo. Saiba que Deus te escuta, te vê, Ele vê tudo o que acontece na sua vida e, principalmente, Deus tem o tempo dele. Escolha sempre se apoiar na fé para superar tudo. Crê em Deus e no poder dele de que tudo vai se normalizar. Nesse momento em que estamos passando pela epidemia do coronavírus, eu tenho a certeza de que em algum momento você deve ter se questionado o porquê disso. Tantas mortes, desemprego, medo e sofrimento. Mas é justamente nesses momentos, em meio a tanta dor, que nossa fé em Deus deve ser renovada, ampliada, em busca de conforto e consolo. Nunca deixe a chama de Deus se apagar em você. Para renovar e aumentar sua fé, no meio dessa situação tão complicada, eu te convido a rezar comigo essa oração, a oração pela renovação da fé. Senhor, neste momento de oração, eu venho te pedir, aumenta minha fé. Porque nos momentos de tribulações e nas noites escuras da vida, será a fé a me guiar. Na enfermidade do corpo, quando a doença já estiver presente, será a fé a me curar. Aumenta minha fé, Senhor, porque nos momentos de discussão e de conflitos familiares, será a fé que me fará perdoar. Nos momentos de desemprego, quando as dificuldades aumentarem, será a minha fé a me sustentar. Aumenta minha fé, Senhor, porque nas horas em que as pedras aparecerem no meu caminho e eu tropeçar, será pela fé que me levantarei. Aumenta minha fé, Senhor, para que durante toda a vida e principalmente na hora da morte, a fé me leve a crer na ressurreição. Aumenta minha fé, Senhor, dilata o meu coração e fazei com que o teu Espírito derrame sobre mim a chama e o fogo do amor. Amém. Eu agradeço a sua companhia, fico muito feliz de poder rezar com você. Eu te convido a se inscrever no meu canal se você ainda não é inscrito. E nos vemos nos próximos vídeos com mais fé, amor e oração. Fiquem com Deus, um grande abraço, até a próxima!